Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer uma trollagem com a minha amiga. Então antes de assistir esse vídeo, deixe seu like e se inscreva aqui no canal. Então agora eu vou ligar pra ela. Peraí. Vamos ver se ela vai atender. Gente, tá ligando. Chamando. Alô? Oi? Oi, tudo bem, amiga? Não. Não. Como assim não? Minha irmã sumiu. Qual irmã? A Érica. Não acredito. Tô muito Você não liga preocupada. pra polícia? Não. Ligar pra polícia? Tem que ligar pra polícia. É só depois de 24 horas sumida. Não acredito. Eu preciso ligar pra polícia, só um minuto. Não liga. Não precisa. Claro, precisa. É só depois de 24 horas. Todo mundo já ligou. Ela sumiu lá no Metinho. Ela sumiu lá no cassino. Oh, a menina. Meu Deus. Não acredito, mano. A minha tia recém me ligou. Menos mil ajudas. Não, tem que ligar pra polícia. Como isso? Ela saiu de dentro do portão e sumiu. Como? Vou ligar pra polícia, amiga. Não liga. Já todo mundo ligou. Oi, fala com a minha mãe, tá? Não. Claro. Não precisa. E agora o que acontece? Não sei, só depois de 24 horas que a gente vai saber. Ai, meu Deus. Oh, Tia. Miga, Eu tava com ela. miga, miga. E É uma trollagem. depois... É uma trollagem. Eu não acredito. É uma trollagem, tô gravando vídeo. Como assim? Uma trollagem? É uma trollagem. Não pode ser. Mas é uma trollagem, tchau. Oh, meu Deus. Tchau. Se inscreva no canal da Karina, viu? Tá, tchau. Então, gente, foi esse vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu gostei, se inscreva aqui no canal e tchau.